Esse mesmo é uma merda, mesmo eu gosto. E como é só aqui? Vamos conseguir, tem que avaliar igual primeiro, né? Porra, eu queria saber por que a gente, queria entender por que a gente foi banido do negócio. Hey yo, hey yo, give me the mic, man. Hey yo, give me the mic, yo. I know you hear me. Eita porra. Aí pesou a situação, não pesou não? Caralho, vai tomar no cu, velho. Ai, caralho. Ele mesmo, seu olha, bicho. Meu povo, adivinha onde o repórter e polícia está? Você pensa que eu estou numa caverna? Acertou. Olha, meu povo, onde é que o repórter precisa sair, olha, olha aqui eu. Atenção, Prefeitura Municipal de Caxias, olha a situação que se encontra aqui, a rua Cernacoab. Olha, não é eu não, é o povo aqui, Avenida 7. Mostra, só mostra o filme ruim, mostra pra cá, também aqui. Olha o tamanho do buraco que tá aqui, olha. Olha aqui, meu povo, uma caverna que dá pra até morar debaixo, olha aqui, olha. É buraco do diabo! Alô, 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 alô! Olha, viu? Dá até eco! Olha a situação que tá aqui, atenção! Secretário Murilo, vem aqui ligeiro, que a rua tá torando no meio! Olha aí, ó! Alô, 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 alô! Filha Viu? Da Tá dando puta. eco! Aqui na Avenida Saída Coab, a situação depois da chuva de ontem! Olha, não vem com frescura pra meu lado, não, que nem eu, não! É o povo que tá pedindo aqui pra ajeitar esse negócio, que aqui tá... Perigoso passar um carro que cai debaixo, ó. Virou uma caverna aí, ó. Rapaz, velho. Que bom, velho. Obrigado pelo seu sub, quer dizer. Vai tomar no cu, velho. Isso é da página dos caras do. Não teve como não salvar esse aqui, velho. Não teve como não salvar, velho. Esse aqui que é bom também. Deixa eu mostrar aqui pra você. Como assim, ô ministro da mulher qual? A few different times just to kind of get a real deep color. And then kind of go in here at the water. Esse vídeo é foda. Que é foda. Quando chega aqui, essa febre do rato já começa a se enregar. Será o espírito da. Entra aí, nós. Vai! Vai! Oi. Davi! Oi! Pega uma vara aí, homem. Dá uma lapada aqui pra ver se esse filho entra nesse colchete.
Aqui parece que tem o espírito da porca cotó que não quer entrar. Que é isso, mano? Ah, dê pra torar o pedaço. Mas pode dar mesmo? Vai, barrocha. Vai. Ai, desfiaço, desgraçado. Oh. Era no jumento, filho de rapariga. Ô, oh, meu Deus. Ai, lapada do cão. O jumento vai se embora. Qual foi, homem? Ai, meu Deus. Filho de rapariga burro, é um jumento tangendo o outro. Ai. Véi. Poxa, raio. Mas dê pra torar o pedaço. Mas pode dar mesmo? Vai, barrocha, raio. Véi. Deu uma doideira do caralho, véi. In 2004, Colombia's Juan Pablo Montoya of Williams BMW rewrote the record books by recording the fastest ever lap seen in Formula One. He did it in pre-qualifying here at Monza. The average lap speed was 162.95 miles an hour, just over 262 kilometers an hour. Esses dias eu vi esse vídeo original, velho. É muito bom esse vídeo. Hey, sorry, Mr. Call. Tá ligado, Tiro. Eu lembrei mesmo. I'm calling you back to let you know that I love you and I miss you. I really want you to call me back. And I'm sorry I missed your phone call, and that I know you're done, so when you get this, can you call me back? I love you, and I miss you. Mano, cu, caralho. Vem logo, tá mandando ar. Muito feio, filho. Ih, caralho. Vem logo, tá mandando ar.